Dia. Começa agora o programa de entrevistas que revela a identidade da nossa gente aqui na CDN. Eu sou Luísa Neves e o DNA conta com a técnica do nosso amigo Marcelo Cabala. Aqui no DNA, nós te convidamos a conhecer um pouco mais da história de algumas personalidades que se destacam em diferentes áreas de atuação aqui em Santa Maria e também na região central. E quem quiser interagir com a gente, é só mandar um WhatsApp para o 99136-2472, 99136-2472. E para falar um pouquinho mais sobre o entrevistado de hoje, antes de falar o nome da pessoa que já está aqui comigo nos estúdios da CDN, a gente volta para o ano de 1955. No mundo, em 1985, aconteceu a tragédia de Le Mans. Em 1955, que matou 82 pessoas, foi o maior acidente da história do automobilismo. No Brasil, Juscelino Kubitschek foi eleito presidente. Em Santa Maria, em 1955, foi criada a FIC, a então Faculdade de Filosofia e Letras Imaculada Conceição, e a instalação da FACEM, Faculdade de Enfermagem Nossa Senhora Medianeira. Faleceram em 1955 Albert Einstein, físico alemão, a atriz e cantora Carmen Miranda. Nasceu em 1955, nasceram Steve Jobs e Bill Gates, no mesmo ano. Programador, magnata e cofundador e presidente da Microsoft e o Steve Jobs, né, da Apple. E o Jorge Fernando, da Apple, né? Jorge Fernando, ator e diretor também. Nasceu em 1955. E no dia 1º de abril de 1955, nasceu o nosso convidado de hoje, Valdo Barcelos. Boa tarde, Valdo, seja bem-vindo. Boa tarde, obrigado pelo convite. Estou feliz de estar aqui. Cumprimento aos assistentes e ouvintes da rádio. Seja bem-vindo. Nós vamos ter uma conversa muito, muito interessante nessa tarde. Vamos saber um pouquinho do DNA do professor Valdo Barcelos. Ele nasceu em Santa Maria, membro da Academia Internacional de Letras, Artes e Ciências, ALPAS 21. Ocupa a cadeira número 102, tendo como patrono Paulo Freire. Membro da Academia Santamariense de Letras, ocupa a cadeira do patrono escritor Ciro Martins, cadeira 21. Membro da Casa do Poeta de Santa Maria, da Anistia Internacional Sessão Brasil desde 1972. É escritor dos gêneros crônica, poesia e conto. É participante de antologias poéticas, prêmio em poesia no curso literário Felipe de Oliveira, premiado em 2008. Professor titular da UFSM. Pela dedicação às artes, ciências e aos direitos humanos, recebeu a comenda Personalidade Literária, agora em 2017. É professor conferencista convidado visitante no Instituto Piaget, Portugal. E tem muito mais aqui, gente. Isso que eu fiz um resumo. Valdo Barcelos tem mais de 40 livros publicados e uma centena de capítulos de livros e de artigos científicos em revistas nacionais e internacionais. Colunista do Jornal Diário de Santa Maria, faz parte da Coluna Plural e participa também do nosso Sala de Debate. Adora viajar, isso não estava no currículo que ele me mandou. E planeja as viagens antes, durante e aproveita a viagem depois também. Planeja cada viagem nos mínimos detalhes e organiza os jantares e passeios com cuidado. E, segundo as minhas fontes, os jantares das viagens são os ápices deste passeio. Gosta de cozinhar, planeja com cuidado, escolhe o cardápio com muita antecedência, escolhe a dedo os ingredientes, organiza cada detalhe. Ah, e adora ir ao supermercado, Valdo. Gosta de cuidar da horta,
planta com tanto amor e dedicação, da semeadura à colheita. E é uma pessoa gentil com todos, com conhecidos e desconhecidos. Carinho e generosidade o definem, segundo pessoas próximas, as que mais convivem com ele. É um leitor voraz, um escritor criativo e muito inspirador. Sua biblioteca tem mais de 5 mil livros e é fascinado por biografias. Adora contar histórias e os causos. Ficar perto dele é ter a certeza de muitas risadas e reflexões. Que currículo, Valdo. Eu tive que resumir um pouco, porque eu achei que ia ficar só todo o programa lendo um pouquinho da tua história. E agora é o momento de você, né, do senhor, você... Você, pode ser. Então tá bom. Confirmar ou dizer não, não é bem assim. Agora é hora da verdade. Valdo, nos conta um pouquinho lá do início, da tua trajetória, da tua infância. Um pouquinho do Valdo menino. A tua família é grande, pequena? Com quem tu foi criado? Então, eu nasci no município de Santa Maria, né? Mas era nasci no 8º distrito de Itara, que hoje também é um município, né? Num lugar, é um distrito, né? Que era o 8º, e tinha um interior desse distrito, bem no mato mesmo, que era um lugar chamado Vila Etelvina, tem até hoje o lugar, né? É que o meu pai era ferroviário, e ele era trabalhador de linha, né? Então, moravam em pequenas casas que chamavam turmas, né, onde moravam os trabalhadores daquela região, que cuidavam da via férrea em alguns quilômetros. Então, eu nasci ali e me criei ali naquela região, né? Me criei como um menino do interior, assim, né, brincando, né? Trabalhando já na roça um pouco, né? E que naquela época a gente ia para a escola mais tarde, a gente ia para a escola com 7 anos de idade, né? Eu sempre brinco, né, que naquela época as crianças eram muito felizes, né? Porque só iam para a escola com 7 anos. Agora as crianças já quase nascem na escola, praticamente, né? Incrível. Aos 3 meses já estão com a rotina escolar. Então eu só fui para a escola com 7 anos. E mesmo assim foi complicada a minha passagem pela escola, né? Eu acabei saindo da escola com 9 anos de idade, porque não deu certo, né? Fui expulso 3 vezes da escola, e na terceira vez, na época, né? As escolas não eram mais obrigadas a aceitar a criança, o menino, né? Que tinha sido expulso por 3 vezes. E o pai e a mãe também, né? Não, como é que eles iam chegar na escola com o filho, né? Para trocar de escola. Uma que era difícil trocar também. Tinha uma escola só e as outras eram muito longe, né? E o pai e a mãe, os dois não sabiam ler nem escrever, então tinham muito medo da escola, né? Estranho isso, né? Ter medo da escola. Mas eles tinham muito medo da escola. Então, e chegar lá e apresentar o filho, né? A primeira coisa que a secretaria pedia era a ficha da escola anterior, né? Sim. Então, era uma vergonha para eles. Mas, enfim, aí eu saí com 9 anos da escola e aí voltei com 19 a estudar. E aí não parei mais, né, de estudar. E aí um pouco vem daí. Mas saiu com 9 anos e voltou? Com 19. É? Sim, aí fiquei fora da escola. Aí fui fazer outras coisas, fui trabalhar, né. Me lembro que no dia que, da terceira vez que fui saído da escola, era no inverno, e aí meu pai chegou, tardezinha em casa, e nós estávamos sentados na cozinha, na frente do fogão a lenha, aí ele olhou para mim e disse mais ou menos assim: bom, guri, já que tu não deu pro estudo, agora tu vai trabalhar na roça, né? Aí eu fui trabalhar na roça, como chamava, e fazer outras coisas também, né? E aí depois, né, ali veio uma época complicada, né, 64, meu pai era do Partidão, né, e era ferroviário, né, e o movimento ferroviário foi muito forte na época, né, e ele era completamente envolvido, né. Aí começaram uma série de problemas, né, com ele, E afetou toda a família, né? Sim. E aí também, nesse período aí, um pouco mais adiante, uns 3-4 anos depois, ele sumiu, né? Foi sumido, no caso. E aí a minha mãe veio para Santa Maria, né? Morar aqui, né? E trabalhar aqui na cidade, tentar algum trabalho. E conseguiram um trabalho para mim, aí que eu já tinha 13 anos. Sim. Aí fui trabalhar num estabelecimento lá de um antigo dirigente do Partidão. Então fui indo, né? E não voltei a estudar.
Né? Também na época era mais difícil, né? Não é como hoje, que tem, mesmo sendo Santa Maria, não tinha educação de jovens e adultos como tem hoje, né? Mas organizada. Que exemplo de perseverança, Valdo. Aí tu fez... tinha que fazer alguma coisa, né? Tá, então só para me localizar, aí tu volta para a escola, faz todo o ensino fundamental, todo o ensino médio. Na verdade foi assim. Bom, aí nesse período, o meu pai voltou, né, que ele ficou um tempo desaparecido, e eu fui incorporado ao partido também, bem jovem, de 14 anos de idade. Eu não sabia o que era isso. E aí quando eu fui trabalhar, né, trabalhei na construção civil, né, vários anos, em dois ou três lugares. Aí depois fui trabalhar como metalúrgico, numa empresa metalúrgica que tinha aqui na cidade, que não existe mais. E aí quando eu fiz 17 anos e meio, para 18, aí eu fui pro quartel. Tá. Né? Fui servir o exército, né? Sim. Que na época, assim, era orientação, inclusive, do partidão, que quem pudesse servir as Forças Armadas fosse servir. Para continuar a militância lá dentro. Aí seria uma dupla militância. Sim, né? Sim. E aí que eu voltei a estudar. Eu voltei a estudar no ano seguinte, né? E aí já tinha um sistema de ensino que é o equivalente ao que é a educação de jovens e adultos hoje, mas que chamava-se artigo 99, o nome. Por que que era 99 e não era 100, eu não sei. Era artigo 99, era um programa nacional, né? Tipo assim, depois virou naquele Brasil, no Mobral, né? Estou falando de coisas muito antigas, né? Década de 70 isso, né? 70 e poucos. E aí eu fui fazer o curso, esse artigo 99, né? Entrei para um cursinho, e aí fazer o curso, aí eu fiz o ginásio, né? E fiz no primeiro semestre, a gente estudava por disciplinas, né? Ia fazendo as provas por disciplinas, conforme ia passando as disciplinas, ia acumulando lá. Aí quando completava todas as disciplinas do ginasial, que na época era ginasial, né? Hoje é anos iniciais, né? Do ensino fundamental. Aí você conseguia o diploma do ginásio. E eu fiz, aí fui fazer a prova, né? Era uma prova nacional. E eu fui lá e passei todas as matérias, como você dizia, né? Dei sorte. Era pra ser. Era pra ser. E a faculdade, por que tu escolheu esse curso? Na verdade, eu não tu é formado em quê? Em medicina veterinária. Medicina veterinária. Não teve escolha, na verdade. Como eu fiz, então, o ginasial no primeiro semestre, né? Aí eu pensei, bom, agora eu posso fazer o científico, na época, né? Que eu não tinha ensino médio. Vou esperar março do ano que vem começar as aulas. Aí alguém, um das professoras, né, do cursinho que eu fiz, disse, não, por que tu não tenta aí, então, ensino médio, já foi tão bem nesse, tá, vou tentar então. Aí me matriculei, fiz e passei em todas as disciplinas, no final de dezembro. Então, em março eu estava, né, com a quinta série, em dezembro eu tinha terminado o ensino médio do mesmo ano, né. E aí eu podia fazer o vestibular, só que eu não tinha nem ideia de fazer o vestibular para quê, né. Então, me pergunta aqui, como é que eu entrei nesse curso? Na época era vestibular, a gente tinha que ir se inscrever na universidade, né? Era tudo no papel, né? E faltavam 3 dias para encerrar as inscrições. Eu não tinha nenhuma ideia de que curso eu queria fazer. Sabia algumas coisas que eu não queria, né? E eu decidi que curso eu ia fazer no ônibus indo para a universidade, né? E cheguei lá e me inscrevi, né? Em medicina veterinária. E passei. Né? E aí, em março do ano que vem, comecei medicina veterinária. Então, é um negócio meio maluco. Assim. Mas para mim, é um conjunto assim. Mas é um conjunto incrível. De acasos, sabe? De acidentes. Eu chamo de acidente de percurso. Mas foram acidentes bons. Não sei qual é a palavra positiva para acidente, mas acidentes bons. Acidentes bons, é bem isso. Mas, Valdo, e aí, para docência, para ser professor? Não, mas então, aí, cursei veterinária, né? E aí comecei a dar aula em cursinho, no mesmo cursinho, no mesmo cursinho que eu estudei uma época, eu fui dar aula, né? Dava aula de biologia, né? E aí me formei, né? E aí fui trabalhar. Eu fui trabalhar na região ali de Ronda Alta, naquele acampamento de trabalhadores rurais sem terra, né? Inclusive lá da Natalina, ali naquela região. Foi o primeiro grande acampamento de trabalhadores rurais sem terra que deu certo mesmo no Brasil, né? Tão certo que a própria cidade de Ronda Alta é um pouco, né, resultado do acampamento, né, que era uma ocupação, depois virou acampamento, e que deu muito certo. E eu trabalhei ali uns 10 anos, né? Na verdade, eu fui trabalhar lá também, né, em função da militância política, né?
Eu fui trabalhar com veterinário, né? Mas, a orientação era a militância política, né? E juntos trabalhava, né? E eu trabalhei lá uns nove anos, se não me engano. Sim, uma trajetória. Valdo, nós temos um quadro aqui no programa chamado Diagnóstico. Nós não vamos convidar nenhum médico para vir aqui verificar sua pressão arterial e tal. Mas nós convidamos alguns especialistas em Valdo Barcelos. Imagino. E essas pessoas mandaram alguns recados, alguns recados. Acho que eu dei uma olhada, acho que não tem nenhuma cobrança, assim, eu tenho uma cuidada nisso, quer dizer, vai que a pessoa aproveita para, né? Mas eu acho que a gente vai ficar bem tranquilo e vamos ver o que essas pessoas têm para nos dizer. Vamos ouvir os dois primeiros, então? Oi, meu querido amigo Valdo. Hoje é um dia especial. Espero que você esteja cada dia mais maravilhoso, que continue sendo essa figura amável, que continue sendo este lutador que sempre defende a causa dos oprimidos e que sempre tem uma palavra boa para dar para a gente. Este é o meu amigo Valdo, que eu conheci através do Elvio de Carvalho um tempo atrás, e que depois de ter conhecido, não quis mais ficar longe dele. Gosto muito desta personalidade, sui generis, uma pessoa especial, um educador de verdade, que não é mascarado, mas que faz sempre pelo melhor e ajuda aqueles que precisam de verdade. Um abraço, felicidades e até a gente poder fazer um bom churrasco. E aluno e orientando do professor Valdo nos cursos de mestrado, doutorado em educação aqui na UFSM, e rememorando os momentos que vivemos para compartilhar com vocês, percebi que o ponto central de todos os nossos encontros, seja nos ambientes formais de educação, seja nos cafés, almoços, jantares ou viagens, enfim, todas as vezes que encontro o professor Valdo, é ponto peculiar o meu ganho de aprendizado com ele. Por mais rápido que seja o nosso contato, eu sempre aprendo muito com o professor Valdo, seja qual for o assunto que nós estivermos falando, sobre educação, sobre a vida, sempre aprendo muito com ele. E aprendi com o professor Valdo, então, a admirar os nossos mestres e perceber a importância de valorizar cada momento e cada contato com ele. Um grande abraço, professor Valdo, do teu sempre aluno, Rafael. Obrigado, Rafael. Quem são essas pessoas, então, professor Valdo? Então, o Rafael, né, o último que falou, ele foi me orientando de mestrado e doutorado, né? Ele é advogado, né? E uma pessoa muito querida. E realmente, assim, a gente tem uma ligação muito forte, assim. Fizemos algumas viagens juntos, ele deve lembrar. Fizemos uma viagem a Coimbra, Portugal, onde nos divertimos bastante. Ele gostou muito, né? Foi uma viagem muito boa. E o Adalberto, né? Adalberto Dutra Rossato. É uma grande pessoa, uma grande figura. Tem um outro amigo dele que ele fez referência, o Elvio de Carvalho, né? Eu brinco, são os dois meus... agora fugiu a palavra, meus bruxos. Ah, sim. Eles são meus bruxos. Então, eu brinco, quando eu estou com um problema que o Rafael não consegue resolver, que é num outro campo, eu chamo o Adalberto e o Elvio, que aí eles resolvem. Resolvem tudo. São grandes amigos, pessoas de extrema confiança. Para te ter uma ideia, quando a minha filha foi morar no exterior, né, eles são duas pessoas que a minha filha tem o telefone deles, né, o contato deles, qualquer coisa que ela precisar e eu não me encontrar, eu sei que se ela encontrar um deles... Eles vão parar. Eles vão resolver e depois eu fico sabendo o que, que eu faço, né? Mas vamos então para um breve intervalo e logo, logo voltamos a conversar com o professor Valdo Barcelos aqui no DNA. Olha que embalagem linda do novo lado.
lavar roupas em pó óptico ou aço girando sol. Sim, ele tem o poder da biotecnologia enzimática, que remove mancha, sujeira e preserva a qualidade das cores do tecido. Ah, além do azul e rosa, tem a versão hipoalergênica. Ai, adorei! Já experimentou? Claro! Nossa, é muito eficiente. Lava roupa agora, ficou fácil demais. Lava roupas em pó girando sol Optical Wash. O prazer de um novo dia para me cuidar e cuidar de você. Contribuir para que os projetos sociais Patas Amigas, Pelos Animais, Somos Pet e Projeto Aquiles sigam ajudando os animais também é nossa missão. Agora, toda assinatura do diário terá 20% do valor revertido para que os projetos sigam ajudando os animais. Para assinar é fácil. Acesse diariosm.com.br ou chama no WhatsApp, número 3213-7272. Só quem é revendedor de energia solar, parceiro da MPE Distribuidora e Intelbras, tem equipe de engenheiros sempre próxima, facilidade de financiamento e garantia direto de fábrica. Seja parceiro de uma empresa brasileira com mais de 40 anos no mercado e cresça no setor de energia solar. MPE, a sua distribuidora Intelbras Solar no Rio Grande do Sul. Acesse www.mpe.com.br. Um novo curso pode ser o início de um novo futuro. Na UBRA, quem faz segunda graduação tem desconto de 80% no primeiro semestre e 30% até o final do curso. E não precisa fazer vestibular. E você pode estudar do seu jeito, presencial, EAD ou híbrido. Mais reconhecimento, mais recomeços. É hora de colocar mais UBRA na sua vida. Chegou a época mais esperada. Liquida de verão Super Colchões. São 20% de desconto à vista ou em até 4 vezes. O preço da etiqueta em até 12 vezes no cartão. Isso mesmo. As melhores marcas para o conforto do seu sono. Quer ter noites mais leves com desconto incrível? O Liquida de Verão Super Colchões. Uma escolha inteligente. Riachuelo, esquina Tuiuti. Fone 3221-8035. Os principais fatos da semana e a forma como eles interferem na vida dos santamarienses são abordados por mim, Viviana Fronza, e pelos meus convidados no programa Análise. Todo sábado, às 10h30 da manhã, traremos informações do que é notícia e os assuntos que vão movimentar a agenda do fim de semana. Análise, a voz da repercussão dos fatos da semana. Renove seu escritório corporativo ou residencial com conforto e praticidade na Diferencial Office. Mais de 20 anos trabalhando para melhor atendê-lo. Fone 3222-9030 e acesse o site www.diferencialoffice.com.br. Sindomed, Sindicato dos Médicos de Santa Maria, defendendo a categoria médica e a saúde de nosso município. Conheça os serviços oferecidos aos médicos associados. Ligue 3223-5011. E você, empreendedor de Santa Maria? A Imembuí Microfinanças tem uma super novidade para você. O juro zero voltou. Agora você pode tirar até R$5.000, pagar em 10 vezes e sem nada de juros. É só ligar ou mandar um WhatsApp no 99926-7442. Ou ainda acessar nosso Facebook e Instagram, Imembuí Microfinanças. Há 20 anos, do lado do empreendedor. Pessoal, eu sou Rodrigo Ricordi e você é meu convidado para entrar no mundo da cultura local e mundial com o programa Mistura. Todo sábado, à 1h30 da tarde, um programa descontraído com debates, entrevistas, convidados especiais e dicas de literatura. É a vez de dar voz aos artistas locais. Mistura, um mix de cultura no seu fim de semana. Estamos de volta com o DNA, a identidade da nossa gente. Eu sou Luísa Neves e sigo ao lado do nosso entrevistado de hoje,
Valdo Barcelos, que estava aqui emocionado com os recados dos amigos. Valdo, mais de 40 livros. Como assim? E ainda escreve toda semana, só para plural, eu sei que é semanal, agora é quinzenal. Tu escreve sobre assuntos diversos? Sim. O meu interesse sempre foi diverso, né? Em todas as coisas, né? Tanto é questões de trabalho, por exemplo, onde eu estou mais tempo é como professor. Mas antes disso, eu fiz coisas que nem me lembro mais. E nunca fiquei muito tempo no mesmo lugar, né? E o meu interesse é diverso, né? Eu assisto muita televisão, né? Leio jornal, três jornais por dia, dois ou três, leio, dou uma olhada de manhã, né? Aí vejo aquilo que, que me interessa mais no momento, mas... E conversar com as pessoas, né? E andar na rua, né? É um lugar onde a gente encontra, né? Inspiração. É motivação. E motivação não falta, né? Ainda mais hoje em dia. Tá vivendo um turbilhão de coisas, né? No país, no mundo. E eu gosto de escrever, né? Eu gosto de ver o resultado. Não sou... assumo, né? Eu gosto de ver o resultado que eu escrevo, tanto de um livro, de contos, de poesia, ou de crônicas, ou um livro acadêmico, né? Esses 40 livros tem de tudo aí, né? Livros acadêmicos, sim, e sim, livros de literatura. Eu gosto de ver o resultado, né? Eu acho que toda pessoa que escreve gosta de ver, né? Quem faz uma música... É uma arte, né? Quem faz uma música gosta de ver o resultado da música, né? Então, quando a gente escreve um texto, a gente gosta de ver o resultado do texto, né? Tu falou que tu assiste TV, tu assiste os noticiários, né? Sim. Noticiários, também lê o jornal impresso. Tu gosta dessa tecnologia, desse excesso de informações? Tu também lê no celular, volta, fica no computador procurando notícia? Ou tu ainda preza por folhear o jornal com café, com sim, chimarrão e assistir os noticiários? Eu gosto dos noticiários da manhã na televisão. Não, o celular, eu uso ele, e o meu computador, eu uso ele estritamente assim para digitação de texto, né, no caso do computador, e o celular para me comunicar. Eu não participo de nenhuma rede social, zero, não tem nada contra, né, mas não participo. Tem o WhatsApp, que não sei se é uma rede isso aí, né, mas para me comunicar, assim, né. E fora disso, a televisão na minha casa está sempre ligada, né, eu estou na biblioteca, e a televisão está ligada. Ligo lá na Globo News e deixo, né? E sempre tem entrevista. Gosto muito de entrevistas. Acho que entrevista... Eu sou fascinado por entrevistas, né? E biografias. E biografias. Né? E biografias, né? Gosto muito de biografias. E então, assim, o jornal, eu acho fantástico o jornal. Jornal, junto com o livro, né? É uma coisa que tu carrega contigo. Tu carrega a leitura contigo. Então, se tu tem 10 minutos numa sala de espera... Ou esperando o aluno, pode ler um jornal, né? Eu fico feliz, né? Fico feliz. Nós aqui ficamos felizes. Eu também. Às vezes eu tenho o mesmo livro no digital e no impresso. Não tem como a gente... Nada se compara a você folhear e anotar. Entendi. Santa Maria, Valdo. Natural daqui, nascido aqui, é fácil de amar Santa Maria. Qual é a tua relação com a tua cidade natal? Eu, assim, já vivi por curtos períodos fora daqui, né? Mas eu sempre brinco a minha filha, a Maria, né? Que está estudando em Portugal, né? E que eu digo para ela: olha, filha, se der tudo certo para ti aí, se quiser ficar aí, fica, né? Mas não é nada com a cidade, é um pouco talvez com o país, né? Só que quando eu me dei conta que eu disse isso e não disse brincando, né? Eu me dei conta, sim, que isso é triste, né? Muito triste, né? A ideia, assim, de morar em outro lugar, né? Talvez o único lugar hoje que eu moraria, a não ser Santa Maria, seria Montevidéu, né? Uma cidade que eu adoro, morei lá um tempo. Os motivos não foram muito bons, gosto muito da cidade, né? Mas, fora disso, gosto muito daqui. Nasci aqui, né? No interior. Aqui eu fiz todo o percurso da minha adolescência, né? E gosto da cidade. Eu gosto da cidade de uma maneira geral. Cidades pequenas, por exemplo. Eu vou muito em cidades pequenas, né? Como sou professor, trabalho muito com as redes de educação pública, né? E
Então, vou a muitos municípios pequenos, né? Conversar com os professores, fazer palestras, assim. Então, eu gosto muito de ir em qualquer cidade. As cidades são parecidas, né? A cidade tem uma praça, né? Algumas ruas, uma praça. Na praça tem ali a igreja, tem um Banco do Brasil. Banco do Brasil. Uma padaria. A Câmara de Vereadores. Então, elas são parecidas, mas são muito diferentes, né? Porque cada cidade é feita de pessoas, de prédios e pessoas. E as pessoas são muito diferentes. Então, eu sempre acho alguma coisa legal, bonita na cidade. Gosto de caminhar na cidade, passear na cidade, né? E Santa Maria, né? Para mim, assim, é a cidade que também... Se eu fizer um inventário, as coisas boas que aconteceram aqui comigo, né? Não tenha dúvida, são a imensa maioria, né? Vamos ouvir então mais dois diagnósticos, mais dois depoimentos para o Valdo. Agora estou ficando com medo. Primeiro a gente distrai o convidado, depois amigo a Valdo. Gente traz o diagnóstico. Meu Deus. Amigo Valdo, parabéns pela homenagem. Não me pergunte onde fica o Alegrete. E sim, aonde será o assado? Respondo, em Sucaça. Abração. Saudações à minha querida Santa Maria. Tenho o prazer, a alegria e a honra de deixar nesse espaço a minha singela homenagem a um grande profissional, professor, educador e pesquisador. Ainda um grande amigo, Valdo Barcelos. Professor Valdo foi, e deverá ser por muito tempo um dos mais destacados professores do programa de pós-graduação em educação, tanto na UFSM como no Rio Grande do Sul e do Brasil. Tive o privilégio e a honra de participar de algumas bancas de mestrado e doutorado de pós-graduandos desse programa e orientados pelo professor Valdo. Portanto, fomos colegas e muito amigos por um período de aproximadamente 6 anos que convivi com ele na UFSM. E tenho muito orgulho dessas participações, bem como desse tempo de convívio e amizade. Merecida homenagem, professor. Felicidades e um grande abraço, professor Kunz. Professor Eleneor Kunz, eu te amo demais, velho. Nos conhecemos há poucos anos, né? Mas foi assim um presente que eu ganhei conviver com esse professor. E convivi com ele, né? Quem me apresentou, o professor Eleneor Kunz, foi quem falou antes dele, o professor Venceslau, também, né? É um ex-orientando de doutorado. Que se convidou para um churrasco na sua casa. Então, né? Churrasco é com ele mesmo, né? No Venceslau. É um grande amigo, se transformou num grande amigo, ele, a família dele, a família muito querida, a esposa dele, os filhos, né? E também uma pessoa da maior confiança. Esse também, certamente, qualquer um deles, a Maria pode recorrer, né? Se precisar. Grandes pessoas, né? Eu tenho sorte, eu acho, né? Porque conheci e fiz amizade com pessoas excepcionais. Esses dois são mais dois deles, assim, que realmente... foi uma surpresa para mim, o Kunz. Então, ele está morando em Santa Catarina, né? Faz tempo que eu não o vejo, desde que foi embora daqui. Mas é uma pessoa muito querida, né? Toca um sax bem. É isso aí. O Valdo professor agora. Valdo professor, como que era? Quanto tempo já que você está aposentado, Valdo? Na verdade, eu não estou aposentado, né? Eu sou aquela categoria que chamam de pé na cova, né? Eu posso me aposentar a hora que eu quiser, né? Ah, não está. Não, eu poderia me aposentar já há uns 7, 8 anos atrás, né? Consegui tempo e idade, né? Porque eu comecei a trabalhar muito cedo também. Então, depois eu juntei todos os tempos, né? Dos lugares que eu trabalhei, que teve registro, né? Tem muito tempo sem registro, né? E então podia me aposentar na universidade. Eu entrei na universidade em 88 como funcionário, trabalhava no USP, no hospital, serviço lá de limpeza, né? E depois, em 91, fiz concurso para professor. Então, sou professor na universidade desde 1991. Então, juntando esses tempos, quando eu vi, sobrava tempo, né, para me aposentar. Mas em função, né, da ligação com as aulas, com os orientandos, e foi criada essa possibilidade de você permanecer, né, mais alguns anos,
Então, eu tô lá ainda. A hora que eu quiser, eu peço aposentadoria e aposento da universidade, no caso. E como que é o professor Valdo, então? Ah, eu achei que só quem poderia dizer seriam os meus alunos, né? Pois é, pessoal. Se quiser interagir com a gente e falar como é o professor Valdo, esse é o momento. Eu respeito muito meus alunos, né? E eu sempre converso com eles, né? Por que que eu respeito eles, né? Porque eu me respeito, assim, né? Acho que essas atitudes que a gente tem em relação ao mundo e às outras pessoas, elas, na verdade, são as atitudes que a gente tem com a gente, eu sempre digo para eles, né? Quando a gente não respeita alguma coisa, é porque a gente não respeita a gente também, né? Então, eu respeito muito meus alunos, né? Porque eu me respeito, né? E com isso, assim, eu sempre convido muito eles a pensar sobre a responsabilidade deles, né? E, principalmente no meu caso, sou professor numa universidade pública federal do Brasil, né? Então, eu trabalho basicamente com as licenciaturas, né? Com a educação, formação de professores. Então, imagina, é uma responsabilidade muito grande, né? Então, eu sempre chamo eles para isso, assim, né? Para a gente se respeitar, né? E respeitar o trabalho que a gente faz, fazer da melhor maneira possível, todo e qualquer trabalho. Mas no nosso caso, sim, na educação, é a maneira de nós devolvermos a esse país, né, de 14, 15 milhões de pessoas que não sabem ler e escrever, né, país que tem cidades por porte médio e grande como Santa Maria e maior que Santa Maria, 82%, né, das pessoas, né, das crianças que estão na escola, no ensino, na educação infantil, os pais delas, né, não sabem ler e escrever, ou não tem, tem menos educação que elas, né. Isso é uma coisa assim, inacreditável. Isso são pesquisas sérias, feitas pelo INEP, né, Instituto de Pesquisa, Anísio Teixeira, faz pesquisas de longas, períodos longos, 10, 20 anos. Isso parece absurdo, mas não é. Uma criança que está no quarto, quinto ano de idade, né, quer dizer isso. 80% dos pais dessas crianças, cidades de porte médio e grande, não tem essa escolaridade que ela tem. Agora, imagina isso agora, por exemplo, só para dar um exemplo, né, desses 2 anos de pandemia, que as crianças ficaram em casa sem ter escola, sem ter professor, né? E muitas não conseguiram estudar em casa. Sem chance, não com celular. Conseguiram, com celular. Imagina, né? Além de não. Bom, vamos ouvir mais 2 diagnósticos, porque esse assunto rende. Valdo. Meu orientador da biologia, do mestrado, do doutorado, da vida. Meu amigo de todos os momentos há quase 3 décadas. Obrigado pela presença, por me inspirar a viver relações cada vez com menos expectativas, sabe que isso salvou minha vida. Saudade de te ver presencialmente. Eu creio que todas as pessoas que me conhecem já me ouviram falar, no mínimo, algumas vezes de ti. Te amo incondicionalmente. Beijo. Era o ano de 1997, na cidade de Natal. Um evento internacional envolvendo educação ambiental e teoria das apresentações sociais. E eu tive o privilégio de conhecer o meu amado e querido amigo Valdo Barcelos, que me foi apresentado por outro amigo especial, Marcos Reigota. E naquele momento eu pude perceber o quanto seria importante na minha jornada esse irmão e parceiro. E de fato isso se confirmou. Eu me aproximei muito mais e com muito mais apreço e afeto de Valdo. E hoje eu quero registrar aqui para vocês a minha homenagem a esse irmão que tanto contribuiu com a minha jornada profissional e pessoal. E agradeço demais ter tido esse privilégio de conhecer Valdo Barcelos. Que Valdo sinta meu apreço, meu carinho, minha admiração e meu respeito por ser o que é. Gratidão. Obrigado, João Figueiredo. Que sujeito. Esse é um nordestino da gota serena, como eu sempre digo, né? Cabra da molesta. Puxa vida, não sei, depois eu quero saber como é que foram localizar vocês aí. E a professora que falou antes, a professora Cleni, meu Deus do céu, a Cleni realmente conheci, nós nos conhecemos na graduação, né? Professora formou em biologia, né? Foi minha aluna num curso especial, depois fez uma especialização comigo.
e depois um mestrado e um doutorado. Defendeu a tese dela agora, o ano passado, e é uma pessoa que eu também amo incondicionalmente, como só pode ser o amor, né? Incondicional, amizade incondicional. Eu achei tão, tão forte, tão bonito. Quem são os seus amigos, Valdo? Quem tu chama pra mesa? Eu sempre falo assim, que a gente chama pra nossa mesa, não é todo mundo, né? Sem dúvida. Não é todo mundo. Isso é uma relação de intimidade que eu acho muito, muito interessante. É aquelas pessoas com quem a gente divide uma roda de conversa, a mesa das refeições ou uma roda de conversa. Com quem tu gosta de dividir esses momentos? Quem são essas pessoas? Então, né, Luísa, uma das coisas assim, que eu me pergunto às vezes, e até eu estou escrevendo um romance, né? Mas na verdade é um romance, mas é meio, alguma coisa meio biográfico também, né? Até porque tem um autor que eu gosto muito que diz, né, que todo texto escrito é autobiográfico, se não for é plágio. Né? Então, uma das coisas que eu me pergunto hoje, assim, da época assim, da militância política, por exemplo, né, ficaram muito poucas amizades, né? E ficaram algumas, mas raras, né? Até pela própria dispersão depois, enfim, cada um foi para um lado e tudo, né? Mas a amizade também tem uma coisa, né? Ela fica, ela permanece muitas vezes. Tu não vê uma pessoa, passa anos sem ver. Esse, o João Figueiredo, que falou agora, esse do Nordeste, da Federal do Ceará. Eu, às vezes, agora mesmo, bom, tirando a pandemia, que a gente não viu ninguém, né? Mas fazem, acho que 4 anos que eu não me encontro presencialmente com ele. Mas quando a gente se encontra, não tenha dúvida, né? Se ele vem aqui pro Sul, ele fica lá em casa, vai lá em casa. Então, é uma das pessoas que certamente convido. Mas na política ficaram muito poucas amizades, né? Isso acho que tem a ver com a própria maneira como se fazia política e que já se faz hoje, né? A política de luta, de combate, isso não é bom, né? Isso não é bom para fazer amizades, né? Então, talvez um pouco em função disso, dessas disputas o tempo inteiro com todo mundo, né? Uma coisa assim, parece que é uma guerra de todos contra todos, né? Então, acho que talvez isso ajudou a não terem ficado grandes amizades, mas ficaram algumas raras, né? Mas algumas, assim, que eu ainda acompanho, eu sinto prazer em encontrar. De vez em quando, trocar alguma comunicação, né? Mas muito mais recentemente, sim, meus ex-orientandos, né? Foi uma fonte para mim de... Uma família. Como eu te disse, de grandes amizades. Relações, assim, realmente que eu tenho confiança. Sem dúvida alguma. Muitos deles têm muita confiança. E por falar em confiança, Marcelo, eu acho que nós temos mais 2 áudios. Tu trabalhou, hein? Privilegiada por ter... Sou privilegiada por ter o Valdo como o irmão. Ele sempre foi aquele irmão que dedicou um olhar cuidadoso, aquela atenção e proteção na minha infância e adolescência. E nós sabemos o quanto isso é importante. Minha gratidão a este mano que me apresentou a educação como caminho para a libertação, para a autonomia e para uma vida digna. O Valdo é daquelas pessoas que lutou para estar atuando na educação. Esta caminhada não foi fácil, não é mesmo, mano Valdo? Mas você foi persistente e focado. Para concluir, não posso deixar de destacar o seu jeito especial de entender e se relacionar com as mulheres. Nós mulheres que convivemos com o Valdo, sabemos do seu respeito ao mundo feminino. Um grande abraço, mano Valdo. Aqui do oeste de Santa Catarina. Valdo Barcelos, uma pessoa incrível. Dono de um coração gigantesco e sempre preocupado com todos ao seu redor. Sou grata por fazer parte da nossa família. Agora sim, Valdo. Quem são essas pessoas? A sua enteada? Sim. Eu não conhecia a voz. Sim, é que foi muito rapidinho. A Camila.
Então, sim, eu não reconheci a voz da Camila, foi muito rápido, viu, Camila? E, claro, né, minha irmã, entendeu? Mas, puxa vida, né, tu fez uma varredura aí, tu trabalhou, hein, pra achar todo esse pessoal, né? Que coisa, hoje foi um dia, tá sendo, né? O dia de hoje vai ser um dia marcante pra mim. É, em função muito disso também, né? Dessas pessoas aí que tu... A minha irmã, por exemplo, não vejo há quanto tempo, né? Em função da gente não poder viajar, né? Ela mora em Chapecó, como ela disse, é professora de história lá, a Vânia. Sindicalista. Sindicalista. Mas vamos ouvir de novo o áudio da Camila, isso. Marcelo. Porque foi muito... a gente se perdeu aqui. Valdo Barcelos, uma pessoa incrível, dono de um coração gigantesco e sempre preocupado com todos ao seu redor. Sou grata por fazer parte da nossa família. Camila, Camila é muito querida, né? Camila eu conheci também há pouco, a Camila eu conheci há pouco tempo, né? É uma pessoa muito querida, uma... E grata por fazer parte da família. Estudiosíssima, tá fazendo residência em medicina veterinária em São Paulo, assim, né? E é uma pessoa, assim, que... muito generosa, né? Dá pra sentir isso nela, assim. E ligada nas coisas, enfim, muito querida também. É uma pessoa que eu amo muito. É, mas é tão bom ouvir. E eu acho que um depoimento complementa o outro. Amizade, amor incondicional, o carinho com as mulheres. É uma irmã só, Valdo? Não. Vocês são quantos? São três irmãs. São três irmãs. Nós somos cinco na família, né? Dois homens e três mulheres. Três mulheres. Então, esse carinho já vem daí, né? Já vem das manas. É, o meu pai, a minha mãe, né? Cada um ao jeito deles e na época que eles viviam, né? Eu acho que eu sempre... é, quando principalmente nas minhas colunas, nas minhas crônicas, e eu acho um jeito de fazer uma referência a eles, assim, né? Às vezes indiretamente. Criei, inclusive, um personagem pro meu pai, né? E... Eu sempre digo que as coisas mais importantes da minha vida eu aprendi com ele. Com certeza. É. E a tua filha, Valdo, ela mora em Portugal, então como é que é o nome dela? Ah, Maria. Maria, Maria também, é o amor incondicional, né? Como todos os amores, né? Se não for incondicional, não é amor. Não, né? É amor. É o que eu penso. Isso é difícil. Pois é, forte. Exige muito da gente. Dá pra, né, gente fazer depois uma outra edição pra nós falar sobre esse assunto. É, exige muito da gente. Exige uma transformação muito grande na gente. Não, a Maria. Maria se formou em arquitetura aqui em Santa Maria. E aí foi fazer... tá fazendo mestrado em História da Arte na Universidade de Lisboa. Estive lá com ela. Minha viagem, minha única viagem nesse processo de saída da pandemia foi para lá agora, hein? Passei com ela lá uns dias, né? Também fui fazer alguns contatos. E ela tá bem, tá feliz lá, tá estudando, conhecendo muita gente. A Maria gosta muito de fazer amizades e ela, eu acho que tem facilidade para fazer amizades. E desde pequena, né? Ela, assim, sempre fez amizades e muito legais. As amizades desde criança, as meninas, colegas de colégio, de infância, elas iam lá para casa em grupos, assim, final de semana, às vezes tinha 10, 12 meninas, né? E ficavam lá em casa e posavam lá para assistir televisão até de madrugada, que os pais e as mães não deixavam na casa dela. E eu fazia café para elas de manhã, era uma festa, assim, aquelas meninas todas lá. Vamos ver se ela mandou um recadinho, será que tem algum depoimento dela? Oi, pai, tudo bem? Eu queria poder estar perto para te dar um abraço muito forte agora e dizer que eu tenho muita admiração pela pessoa que tu é, por defender as coisas nas quais tu acredita, e feliz que tu tá aqui hoje recebendo essa homenagem por algo que tu tanto ama, que é a escrita. Eu sei que a saudade é grande, mas se eu tô longe agora é porque tu sempre apoiou os meus sonhos e eu sei o quanto surtudo eu sou por ter todo esse apoio. Eu espero que a gente possa se ver logo e eu te amo muito, muito, muito. Muito mais do que toda essa distância que separa a gente agora. E eu te levo sempre no coração. Um beijo muito grande. Te amo.
Também te amo, minha filha. Logo, logo, logo vou estar aí. Pode ficar certo, que a saudade está ficando grande demais. Tem mais um depoimento, Marcelo. Oi, meu amor. Esconder de ti todo esse movimento não foi uma tarefa muito fácil. Quase me entreguei em muitos momentos, mas eu tenho certeza que valeu muito a pena, porque tu merece todo esse carinho, todo esse reconhecimento pelo homem especial que tu és. Viver e compartilhar contigo a vida, os sonhos, as viagens, as leituras, as escritas, tem sido perfeito. Tu és uma pessoa inspiradora e um companheiro que sei que posso contar em todos os momentos. Muito obrigada por compartilhar a tua vida comigo. Amo-te. Meu Deus do céu, realmente, eu acho que tu e a Luísa fizeram e formaram uma quadrilha de duas, viu? Porque mexeram num monte de coisa, eu fiquei pensando como é que pode isso, né? Agora eu imagino Mas que tudo. A Luísa deve ter... Uma cúmplice. É, sem dúvida. Eu até tô pensando em oferecer para ela vir trabalhar aqui com a gente, porque assim, ela me ajudou muito na produção. E ela dizia, eu tenho que esconder, digo, como é que tu tá conseguindo? E eu acho que ela, direitinho, né? Ela conseguiu. É, agora fiquei preocupado, conseguiu esconder muito bem, porque, não, eu, a Luísa entrou em contato? Não, não entrou. É, realmente tá difícil nessa vida de jornalista, né? Não tem tempo, né? Não, entrou em contato ontem, mas só me pediu a data de nascimento. E que eu já tinha até pedido, né? É, e eu fiquei assim, né? Aí eu fiquei preocupado, até que se fosse data de nascimento aí é complicado pra mim, né? Mas tudo bem, né? Sabe fazer o quê, né? Mas agora eu tô vendo que não, acho que vocês trabalharam. Um beijo, Cida, obrigada. Obrigada, vem aqui uma hora tomar um café. Então vamos partir para o nosso encerramento. Eu vou fazer algumas perguntas aqui, Valdo, e tu vai só respondendo com o que vier à cabeça. Tá. Uma ou duas palavras. Olhando para trás, do que se orgulha na tua trajetória? Ah, achei que de tudo que eu fiz, né? Muitas coisas não faria de novo. Tem algum arrependimento? Não tenho arrependimento, porque arrependimento não resolve nada. Uma saudade? Muitas. Um sonho? Não tenho mais sonhos no sentido assim de coisas para o futuro. É muito viver o presente. E o que que te dá paz? Me dá paz... Depende da situação, acho que do estado de espírito que eu estou vivendo. Uma viagem me dá paz. Ficar em casa me dá paz. E né? O que que lhe tira a paz? Ah, gente dissimulada. Gente falsa. Né? Pessoa mentirosa. Né? Escrever é? É, não consigo imaginar viver sem escrever. E uma palavra que lhe defina, Valdo por Valdo? Acho que eu sou generoso. Aí, chegamos ao final do nosso DNA de hoje com o professor Valdo Barcelos. Não era intenção lhe judiar tanto, choramos aqui junto. E o DNA, então, volta amanhã com o Cassiano Cavalheiro. Renove seu escritório corporativo ou residencial com conforto e praticidade na Diferencial Office. Mais de 20 anos trabalhando para melhor atendê-lo. Fone 3222-9030 e acesse o site www.diferencialoffice.com.br. Sindomed, Sindicato dos Médicos de